Agora você vai ter informações de esportes, não é isso? A gente já vai direto para a nossa redação, porque lá está o Matheus Medeiros, porque hoje tem partida importante para o Vila Nova, né, Matheus? Boa tarde. É isso aí, Jordevar. Boa tarde. O Vila Nova até aqui nessa Série B tem 2 vitórias e 1 derrota. 6 pontos, 7ª posição. O jogo hoje é contra o América, que vem logo atrás, na 8ª posição, com 5 pontos. Só um pontinho de diferença, é briga para entrar no G4, abertura da 4ª rodada. Então, é jogo importante sim para começar bem, né? Para decretar que o Vila Nova realmente está fazendo um bom início de campeonato. Jogo fora de casa, o Vila Nova vai se preparando. Vamos ver como é que foram esses últimos 4 dias que o Vila Nova teve para pensar no América. Primeiro. Essa aí é uma sonora de uma entrevista do presidente do Atlético Goianiense, Adson Batista. Agorinha a gente vai falar sobre esse tema. Primeiro vamos ver o Vila Nova, como é que o Vila Nova se preparou para pegar o América. Não temos ainda? Então vamos já, Adson Batista. Matheus, é interessante, né? Porque é aquela história do jogo de 6 pontos, né? Porque, na verdade, é o seguinte, se o Vila ganhar, ele pode encostar lá em cima, né? E se o Vila perder, a situação pode se complicar. Porque essa história do ponto corrido, início de campeonato, é complicado, né? Sim, ainda mais porque se a gente pensar no América, o América é um time que veio da Série A. O América é um time que disputa acesso, entra nessa Série B pensando em acesso. E o Vila Nova já colocou o acesso como seu objetivo nessa temporada. É um confronto direto, pode ser sua 4ª rodada, mas é um confronto que vai ser decisivo lá na frente. É um jogo de 6 pontos, sim, Jordevar. É um jogo que o Vila Nova tem que tratar com muita importância. Só que, por outro lado, no sábado, o Vila Nova pega o Cuiabá pela Copa Verde. Aí muda tudo, porque é semifinal de Copa Verde, o Vila Nova tem uma vantagem para cima do Cuiabá e quer chegar na final, lógico. Então, o técnico Márcio Fernandes vai poupar jogadores no jogo de hoje. O principal jogador do Vila, por exemplo, na minha opinião, que é o Alisson, nem viajou. E os dois laterais, tanto o Eric quanto o João Vitor, não vão para o jogo também. Então, o Vila hoje, contra o América, vai de time misto para poupar os jogadores para esse jogo decisivo do próximo sábado. A maratona de jogos é grande, o Vila Nova nos próximos 9 dias vai ter 4 jogos, 3 fora de casa, então está tentando administrar esse cansaço aí do time titular. Agora, é um detalhe interessante, né, Matheus? Porque o Vila Nova vai ter que ter 2 times, né? Porque o time que disputa, né, exatamente a Copa Verde não é o mesmo time da Série B, porque é por conta de inscrição, não é isso? Tem vários jogadores que não podem, que estão no time titular, mas não podem disputar esse jogo contra o Cuiabá, né? Exatamente. O time do Vila Nova da Copa Verde é o time que começou jogando a Copa Verde, aquele que já estava aqui em janeiro. Os jogadores que chegaram ali em março, abril, maio, não podem jogar essa competição. Então, tem uma divisão, sim, de elenco, né? Uma parte do time vai para a Copa Verde, outra parte vai para a Série B, só que alguns jogadores são peça-chave. Alguns jogadores estão no time principal, independente da competição. Alisson é um desses jogadores que está fora do jogo de hoje, porque está sendo poupado. Ô Matheus, agora eu quero falar de uma polêmica. Gente, tá surgindo uma conversa aí sobre possibilidade, né, de suspensão do campeonato brasileiro com relação, por conta, né, das enchentes lá no Rio Grande do Sul, porque lá tem times que participam, não é isso? Agora, como é que tá essa situação aí? Tem o pessoal de Goiás, como é que tá se colocando nessa situação? A situação é a seguinte, nós temos lá no Rio Grande do Sul 3 times na Série A, Grêmio, Internacional e Juventude. Esses 3 times não estão jogando. Inclusive o Atlético Goianiense teria o jogo contra o Juventude na última segunda-feira e o jogo foi adiado. E aí começa a surgir possibilidades aí sobre a paralisação do campeonato. Se o Campeonato Brasileiro deve ser paralisado ou se deve continuar adiando apenas os jogos dos 3 clubes gaúchos. Aí o presidente do Atlético, Adson Batista, deu a opinião dele com uma certa polêmica. Vamos ver o que ele disse. Primeiro, eu quero declarar que é uma catástrofe. Todos nós sentimos muito, nossos irmãos brasileiros, pelo que estão passando. Só que para mim, na minha opinião, um problema grande não justifica criar outro grande problema. Porque o país é continental. Nós temos 20 clubes na Série A. Aí 17 vai ter que ser sacrificado. Não precisa disso, nós precisamos desses 17 continuar fazendo boas ações em seus jogos, preservar os 3 clubes gaúchos nesse momento tão difícil, depois a CBF continuar cuidando disso, com a possibilidade até da CBF tentar oferecer sua estrutura para ajudar esses clubes, que é um momento
importante para isso, né? E todos os clubes, nos colocamos à disposição. Você vem jogar no Centro-Oeste, nossa estrutura está à disposição. Mas eu penso que não é solução parar o campeonato. Parar por quê? Para poder ficarmos aqui sofrendo, chorando? Não adianta, senão vamos passar pelos mesmos problemas que foi na época da Covid. É jogo cedo, à tarde e à noite. Então, time nenhum, time emergente igual o Atlético, não tem estrutura para jogar um campeonato com um bom nível pensando dessa forma. Paz, hein? E agora, hein? Porque na verdade é aquela história, né? Nós estamos falando de um campeonato de pontos corridos. Como é que uma parte continua e a outra não, né? São 38 rodadas, tem um calendário já pré-definido, bem encaminhado. Inclusive, Internacional e Grêmio disputam competições internacionais que também está tendo o jogo adiado, né? Então, uma paralisação do Campeonato Brasileiro realmente encavalaria tudo, atrapalharia o calendário de todos os times. Agora a gente não sabe até quando, né, o Rio Grande do Sul vai ficar nessa situação, até quando os times de lá não vão poder jogar. E aí também tem muito se fala sobre a isonomia do campeonato, né? Porque assim que Juventude, Grêmio e Internacional voltarem a treinar, eles estarão com um preparo físico, assim, incomparável, né? Não dá nem para comparar um time que vem jogando, que vem treinando, que fez pré-temporada, com um time que teve uma paralisação. Então, existe tanto esse debate da isonomia do campeonato, quanto o debate de como uma paralisação poderia ajudar o Rio Grande do Sul. Tá certo. O presidente da CBF é o Matheus Medeiros, né? Ele tem que tomar essa decisão e é rápida. Qual que é a decisão do Matheus Medeiros? Olha, eu não paralisaria o campeonato, não, mas eu tomaria atitudes para ajudar, sim, lá na questão do Rio Grande do Sul e também ajudar os clubes, né? Acho que a CBF, como entidade do futebol, tem que ajudar os clubes de futebol e, claro, a solidariedade do Brasil inteiro deve ajudar o Rio Grande do Sul e talvez até renda dos jogos, né, que estão sendo realizados poderiam ir lá pro Rio Grande do Sul.